Hoje eu vou reagir ao meu inventário 3 anos atrás, lá na metade de 2017. Uma época onde eu tava bem focado em colecionar skins de CSGO e tava aí pegando o ranking de segundo maior inventário do mundo. Assiste o vídeo até o final que você vai chocar aí se você não sabia como é que era o meu inventário no passado. E se você sabia também, você vai relembrar aqui um momento muito louco da minha carreira, né? Como colecionador de skins de CSGO, porque tinha muita coisa top. E foi nessa época que eu fechei uma página inteira de Hall e outra página de Dragon Lore. Então assiste o vídeo até o final. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E aí, galera, beleza? Eu sou o Luguinho. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco aí do meu inventário há 3 anos atrás, a época que eu tava colecionando diversas skins raras de CSGO, realmente dominando o mundo, dominando o Brasil. Obviamente que eu era o maior inventário aí de CSGO do Brasil e o segundo maior do mundo, então nessa época eu tinha muitas skins e também por causa delas eu acabei ficando bem conhecido mundo afora. E eu vou reagir a um vídeo muito legal, que quando eu vi pela primeira vez eu dei muita risada, que é o vídeo do Aruan reagindo aí ao inventário mais caro do Brasil. Aruan, que é meu amigo pessoal, gosto pra caramba dele e acho um cara super gente fina. Então vamos junto comigo aqui reagir ao meu inventário em 2017. Vamos nessa. Seguinte, galera. Estamos aqui para mais um vídeo de CS, de Counter-Strike. Nessa época o Aruan fazia uns vídeos de CS e tal. O inventário de outras pessoas aqui, sem ser as pessoas no competitivo. Tá aqui eu. Os Rico BR. Só os riquinhos. Só a nata do YouTube. Tá aqui eu e o meu amigo Mike. A gente vai dar mais ou menos um parecer aí. Como é que será que esses youtubers estão no inventário? Você acha que tem muita gente rica? Será? Será que tem muita gente rica? Deixa um gostei aí, galera. Se vocês gostaram aí dessa ideia e querem que eu traga aí mais vídeos aí, como é que era o meu inventário do passado, inventários de outras pessoas também, deixa nos comentários. E não esquece do likezão. Já peguei aqui a hora que ele começa a olhar meu inventário. Então, ó, tinham 13 páginas. Vamos pra primeira página do inventário. Meu louco. Ele já começa dando risada já. Isso é a primeira página. Ô! Eu ri muito quando eu vi esse vídeo a primeira vez, uns anos atrás, mano. Essa página já tem umas 10 Dragon Lore. Nossa, velho, tinha muita Dragon Lore, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Dragon Lores na primeira página. É isso aí, meu amigo. Esse vídeo vai ser bom, mano. Esse vídeo vai ser muito bom, velho. Tem uma carambi... Meu Deus, tem uma lore. Nossa, a época que as coisas custavam muito barato, velho. 3 anos atrás. Tem uma Doppler lá embaixo. Nossa, tem outra. Ó, o Aruan, ele vai falar uns preços, ele vai tentar adivinhar o preço total do meu inventário naquela época, vai usar a calculadora, mas vamos ignorar um pouco o preço, etc. Vamos focar nas skins, que são muito da hora. Caramba, velho, pera aí. Se eu for somar tudo isso aqui, já dá um inventário inteiro da SK. Não, só nessa página aqui, eu chuto, vamos chutar. Hoje em dia essa página ia dar uns 200 mil fácil, velho. Acho ainda que dá mais. Vamos chutar aqui então, vamos lá. Começando. 2.824 mais 4 mil reais da Delore ali, da Karambit. Mas, meu Deus do céu, vai começar agora o show de Dragon Lore. De Dragon Lore. 5 mil. Ele usando a calculadora, 2.877. É muito bom, velho. Hoje em dia, ninguém mais faz as contas pela calculadora, velho. 2.877. Cara, até se perde, tá ligado? 2.887. Meu Deus, 28 mil não. 2.887, 1.100 ali. Eu acho que nessa página tinham 7 Delores Minimal Wear, 2 Factor New e uma HAL. Olha os meus 40 mil que eu acabei de falar. 40k na primeira page. Velho, mas olha só, ele tem 2 Dragon Lore. Espera aqui, que vai vir mais. O resto é Field Tested. Ah, Field Tested, falei errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Dragon Lores Field Tested, 2 Factor New. E uma HAL FN. HAL. Calma que vem mais HAL. Mano, essa... tem 13 páginas. Calma que tem mais coisa. Caraca, o inventário era gigante, mano. Vamos pra página 2. As Dopplers. Até hoje eu gosto de M9 Rubi, Bravo Safira, não tem como, mano. Tá, onde a gente começa aqui? Onde que a gente começa? Tá. Saudades da minha Hunter Rubi, mano. 95, nossa, o preço das Rubi e Safira tá totalmente errado, velho. E ele vai colocar tudo na calculadora, não é muito engraçado, velho. Quanto será que vale essa Shadow Daggers, man? Tá, já tem a luva, a primeira luva dele, que é a Lunar. Nossa, essa luvinha eu usei, mas ela era feia, hein, mano. 1.020. Nossa, olha essa Ash!
bicha, que isso? Ouro é muito engraçado, não tem como. Sabe mais ou menos quanto que tá o valor dela? Ah, ela tá em uns 1.500, velho. Nossa, será barata as facas Rugin? Faz o seguinte, eu vou fazendo todo o cálculo aqui, enquanto isso você vai procurando essa aqui. É uma Huntsman Knife Doppler Rubi. Essa faca eu gostava, tem hein? Tem mais a M9 Bayonetta Doppler. Rubi também, só que... Hoje M9 Rubi tá mais ou menos uns 20 mil. Sei que essas facas aqui no Opskins tava entre 1.000 a 1.500. Olha como era barato, velho. Era muito barato, velho. Não, reais. Essa Doppler aqui? Sim, a Doppler. Tá em 1.600 reais. Falei que ela custava entre 1.500 e 1.600 aí. Tá. Mais uma. Nossa, M9 Safira devia ser muito barato, mano. Flip Knife. Essa aqui. Dessa aí hoje é 40 mil, cara, velho. Então deve valer entre mil, deve ser uns 3 mil reais. Nossa, era muito barato, velho. E isso que o dólar era tipo 2 reais nessa época, né, velho? Mais 496, mais 1.485 e mais 446. Bora pra próxima página. Página 3. Essa página tinha grana, hein? Já deu 100k aí no mínimo. Tô curioso, velho. Eu não lembro como é que era. Nossa, tinha os três Titans. Nossa, velho. Que época de ouro, mano. Que época de ouro, velho. Esse sticker aqui, junto com a iBuyPower, aquele de coroinha da caveira, é um dos mais caros. Eu acho que vale de 2 a 3 mil dólares. 3 mil dólares naquela época foi o que eu paguei, velho. Meu Deus, como subiu o preço desse negócio. Dólares. O mínimo que a gente achou. Meu Deus do céu. Vamos colocar então cada sticker 7 mil reais. Nossa, o dólar era 2 reais, velho. Mais meu 789, Deus. Meu Deus. Não tô acreditando que era tão barato. Eles estão tipo. Tá. Eles estão olhando as Flip Knife, velho. Eu só olho esse start e penso, mano do céu. Meu Deus do céu. Tá. Vamos continuar. Mano, eu tô me perdendo no cálculo de tanto... Eu não consegui antes organizar esse inventário, tá, velho. Era muito bagunçado. Vamos passar pra próxima parte. Eu não vou... Abaixo de mil, eu não vou mais fazer conta do... É isso. Olha o tanto de aí, faca, velho. Caraca, mano. Nossa, olha o tanto de faca. Olha o tanto de M9 Doppler. Nossa, tinha muito M9 igual, velho. O que, que eu tinha na cabeça, bicho? Tá, agora tem essa aqui que vale milzinho também. E temos duas... Duas house aqui. Mano, eu vou arredondar pra 3 mil, então a gente vai colocar 6 mil. 100 mil reais! Nossa, eu acho que se fosse fazer as contas hoje, essas quatro páginas iam dar 1 milhão, cara. Mais ou menos, vai um pouco menos, na real. Na quarta página do login. Beleza. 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 Vamos continuar? Vamos pro próximo, então. Aquele se controlou. Essa página aí foi só música. Música e AK pra sorteio. Eu acho que aqui é só. Ainda bem, vamos pro próximo. Nossa, quanta headline, velho. Aqui ele deu a segurada também, graças a Deus. Mas tem uma DeLore ali só pra, né? A DeLore perdida. Nossa, ia passar a DeLore ali, eu nem vi. Nossa, era muito barato o Dragon Lore, cara. Vamos botar uma DeLore aqui, né, pra humildar. Cara. Ai, Lugin! E não para, velho, não para, mano, não para. Isso, Lugin? Ai, ai. Nunca vi tanta haul na minha vida. Nunca vi tanta haul na minha vida. Eu não sei o que que tá mais engraçado. Era o amigo dele, velho. Vamos mais uma? Bora, o que que tem? Mano, eu era viciado em faca Doppler, né, mano? Ele acha que vai ter uma página assim cheia de caixa, não sei o que, só vem faca, tá ligado? Não, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aqui já dá 13 mil. Eu não vou ficar no picado ali, não. Tá certo. Ah, esse inventário aí é difícil calcular, bicho. Eu não, mano, não tem como, velho. Que é isso? Olha aquela round de 7.300. Ai, ai. Round Stash Track ali. Mano, tá passando mal, velho. E pior, nessa época ele já me conhecia pessoalmente, tá ligado? Já era amigo, já saía junto. Mas ele não tinha noção do meu inventário. Que isso, bro? Um, dois... Eu também não sei. Olha essa M9. Nossa, essa faca é top, mano. Eu vou colocar aqui o preço mínimo dela, mas eu tenho certeza que se o Mike pesquisar esse negócio, deve dar valendo uns 4 mil reais. 2.600 ali embaixo. 1.200. Ele já nem sabe mais o que ele tá fazendo, mano. Tá. Agora, mano. Olha essas coisas aqui. Tá, vamos colocar a primeira. 4 DeLore aí nessa page, 3 HAL. As duas HALs, eu vou colocar 6 mil cada uma. E essa HAL aqui. Nossa, essa HAL aí, meus amigos. Antiga do meu inventário, hein, mano. Era muita coisa, eu acho que ele não vai ter mais item, cara. Não vai, não vai ter mais nada. Não tem como, velho. Eu só mais um, por favor. Nossa!
Não vai ter nada, não. Isso aqui é mentiroso demais, velho. Ai, ai, ai. Que caralho, isso? Velho. Olha o tanto de HAL. Caralho, velho. Caralho. Não, não é possível, cara. Isso aqui é absurdo. Top Deloy, cara. Um, dois, três. Meu Deus, três velho. Três vezes. Meu Deus, cara. Meu Deus, eu olha também tô assustado, velho. Não lembrava disso, mano. 87 mais 2.886. Ah, vai assim mesmo. Aí já pode parar de fazer conta, mais já. Um, dois, três, quatro, cinco vezes, velho. 20 mais 20 mil. Aí, não, dá mais, dá mais. Ah, vou colocar mais cinco, então. Ele já tá trolando totalmente nas contas, velho. Tem uma Fire Serpent perdida aqui. De dois. Essa eu usei bastante, hein. 2.800. Field Tested, Minimal Wear, Factory tá New. Tá 19.600 só em HAL. Tá, 19.000. Nossa, tinha muita HAL e Dragon Lore, velho. Será que não tem é mais coisa, mano? Tem mais, cara. Será não que é tem, possível, mano? Eu não lembro, velho. Cara, ele... Nossa! Ah, velho. Que? Mano, eu acho que eu tinha umas duas páginas de HAL, velho. Caraca, cara, mano. Tinha umas duas páginas de HAL, velho. O Gui tá zoando, mano. Não é possível isso aqui, velho. Um, dois, três. Mano, eu acho que eu era retardado, seis, velho. Seis, que é isso? Que absurdo, mais mano. 15 vezes 2.800 aí. Mano, que isso, Luguin? Que porra é o essa, cara, velho? Uma casa só em HAL aqui, velho. Olha a Fire Serpent de 2.200 ali e aquela outra casa. Rapaz, eu não quero nem calcular quanto esse inventário valeria hoje. 286 mil reais. Não vai chegar em 300 mil. Cara. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. O que mais que tem, velho? Ah, velho. Tinha outra HAL, Stat Track FM. Eu lembro dessas duas facas aqui que ah, eu as usava. Faquinhas. Sim. Ah, mas tem uma... Outra Deloria. A luvinha vermelha, até hoje eu tô com essa. Que? Até hoje. Ela vale uns 4 mil reais, cara. Olha lá, 3 mil... Ela vale uns 4 mil reais essa luva, cara. Só pra avisar. Acho que é a única skin que sobrou, tipo, aqui. Dessa época aí, que eu é, não já vendi. Passou. Essa luva aqui vale 2 mil... Ah, vou colocar 3 mil também. Essa M9... Essa M9 eu gostava, hein, mano. É muito... Gostava bonita, dela. Tá? Mais uma HAL de 7 mil, meu outra Deus. Outra FN Stash Track. 10 mil reais dessa HAL aí, cara. Não tem pra vender. Não tem, é muito rara. Mais essa Fire Serpent aqui, Stat Track, Minimal Wear, beleza. Fire Serpent vale uns 5 mil reais. É isso, meus amigos, vamos ver aí, acho que tem mais alguma coisinha ou outra na primeira página. Tá, e agora eu vou colocar o combinho Fire Ice. Gostava desse combinho, hein? Isso que a gente só tá fazendo a conta em cima de Dragon Lore, Fire Serpent, HAL e faca. E luva. Só. Acabou, beleza. Eu achei que ia ter mais coisa. Ah, bom, velho. Ah, bom. Minha mão tá até suada aqui de lembrar desse inventário. Caraca, bicho. Cara, na moral. Muita HAL, muita Delore, velho. E três Titans. Cara, eu acho que não tem gente. Não tem pessoa que tem um inventário. Não tinha. Nesse nível, não tem mais hoje em dia, na real. Nossa, hoje em dia isso deveria valer. Mano, isso é uma parada. Não sei. Mas eu acho que esse é o inventário mais caro de youtuber que eu já vi até hoje. Eu ia fazer os outros youtubers também, mas eu vou deixar ele aqui, só o login já acabou esse vídeo. Ai, ai. Já valeu também. E se você gostou desse valeu, vídeo, mano, valeu. O vídeo foi top, velho. Login, você pode me dar uma faca se você quiser. Dá uma humildade aí, se ele me der uma Delore dessa aí. Tô na humildade. Humilde. Não precisa de nenhuma, eu só preciso dessa aqui. Humilde. Só essa aqui. Ai, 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 muito bom, velho. Muito bom esse vídeo, galera. Eu vou me despedir de vocês, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar um like antes de ir embora. Tamo junto, falou!